Inês, não deixa o Zifu respirar, beleza? E se tiver bastante ataque com o Zifu, deixa Burn, deixa o coisa também, mano. Dá um ataquezinho no Zifu, que no Kid que ele também não tem nenhum. O Kid tem só no Shiny Buck, se eu não me engano. Pene, você tá ligado que não vai focar o Kid, né? Deixa o Chaps Ele é lá, meu os caras. amigo. Aí seria legal jogar contra ele. O Chaps ficou ali com a aero, a meia vida não foi bosta nenhuma. Tem mais focar o Kid, mano. Qual foi o start, cara? Começou já? Começou já, viado. Quem bateu Mas o ninguém? Patilho estava curando quando ele começou a bater. Nossa, deram ataque Dark na Bissol, velho. Quem foi o Jag que fez isso? Sorte que tomou HS. Foi o Taunt nela, deixou ela Dark, velho. Sorte que deram HS. Nossa, o Flat refletindo o Taunt, tá todo mundo Nossa. viciado ali, Olha o Pachirisu deitando, viado. Olha nós tendo que pegar os caras, os gringos, louco. Não. Selector, ZCT e Silent Sky. Você fala do Silent Sky que ele tem Shine, tem muita clã, véio, mas não tem o Shine dele, não. Olha os caras ganhando start, mano. Os caras ganharam start. Tá pro cururu, viado. Foi tentar puxar o pote disso, não Né? conseguiu Tá por causa que ultrapassa. o Caesar tava Não trapando. tem. Você viu? Engraçado, velho. Vai, bate. Matou o Abo. Isso, velho. Matou o Abo. Deu 4k ainda. Isso, deixa Esse o pote Jotun. Deixa os eterno dois aí. aí. Né? Deixa esses dois aí se entenderem. O ataque elétrico, vai ser. Calma, eu vou tirar isso. Nossa, quase, velho. Quase, mano. Ixi, Esse calma, pote disso aí. capô. Mano, o Torterra tava fora do bagulho. Ele entrou pra tomar o ataque em área, velho. Era um SQM que ele andasse pro lado direito, escapava, andou pro esquerdo, tomou. Dois Torterra? Foi Torterra, velho. Vai vir um Shine Crobat. Oh, dois Torterra e um Magnezone, velho. Não, pera, o Chaps não tá com pouco. O Chaps caiu. Chaps que voa? Ainda não, né? Não. Ele caiu, velho. Não tá jogando nada. Acho Acho que ele que caiu caiu. mesmo. Não tá ajudando. Ah, jogou Ah, não, Fine. colocou. Bosta. Ah, cara, eu queria que assim, se é pra gente ser campeão, ganhasse com os caras mesmo, velho. Vai dar hora. Da Misdreavus aí que não morre. Mas tá Nossa, o ficando cara triste, errou, né? velho. O cara tem que focar ela, velho. Não Ó, pode deixar ela Misdreavus ficar missando, não. então perde, aí o Tchau, Kid Fly. sobra com dois no final, porque ele fica 3 anos com a Misdreavus. Caíram no substituto do Rotom. Nossa, Fly, velho. Torterra tá batendo nele 2 anos, não bate, velho. Ah, ele já curou. Os caras tão deitando, velho. Na boa, os gringão. A Terra tá viva, vai ser a maior cota, velho. 5k só, velho. Cara, se os caras não ajudar, o Torterra vai matar esse Muck, velho. Na boa. Nossa! Ah, não. Bom, achei que era outro Torterra dos caras, que isso aí é o do Chaps. Não, não tinha como. Só se fosse dito. Juro que os Uma dois que Skarmory vêm em aí High agora, Ghost, hein? né, cara? E da HS do Torterra, né? Apanhar pro Muck. Nossa, o cara jogou isso, velho. Alguém ajuda ele, velho. Cara, velho, cola logo nessa. Nossa, o cara deu Blizzard do vento, velho. Vai tomar Eu não selfie, lembro três. essa. Nossa! Esse selfie. Acabou com o jogo. Missa, o Pinsir, velho. Você tá com força de outra terra? Não tem, velho. Missa logo, cara. Ah, não, velho. Perdeu. Cara, começaram a morrer bem, vão perder. Dá dig, cara, dá dig, cara. Nossa. Ele dá do dig há uma hora atrás. Tchau.
Serrano Sky guardando Pokémon. Selector High Bolt. Vai jogar o que contra esses três Pokémon? Será que vai fazer o Give já? Nossa, que vacilo. Bora, agora é nóis. Ah.